Esse garotinha começou a agitar, não aceitava qualquer blá blá blá. Contra o governo foi se rebelar, quando biologia começou a cursá-la pelos idos de 68. E viu a mil sumirem de repente, por quererem um Brasil mais contente. E muitas vezes se viu na amargura, fugindo do mundo chamado ditadura. E nas ruas muitas vezes dormiu. Jane dorme suja, eu sei. Jane dorme suja, eu sei. Jane dorme suja e ela nunca vai desistir. Fugiu para um país na América Central, trocou ideias com os irmãos e tal. Mensagem subversiva.